Eu sou o professor Luiz Cláudio Requião da Silva, conhecido aqui como professor Requião. Estou coordenador do núcleo de pesquisa e extensão aqui do Campus 5. E esse espaço é o espaço onde congrega, de passo, onde é gerenciado todos os projetos de pesquisa e extensão. A nossa estante autoral é o que mais tem me dado prazer, assim, me orgulha muito. Que foi uma ideia exatamente que surgiu para dar visibilidade ao NUP. Na verdade, eu estava buscando uma maneira de dar mais visibilidade ao NUP, no sentido das pessoas conhecerem o Núcleo de Pesquisa e Extensão, da comunidade acadêmica se conhecer, dos professores, técnicos, estudantes, principalmente, né? Terem acesso e conhecer o que se faz, o que nossos colegas, nossos professores fazem aqui no campus, e técnicos também, pesquisadores, né? Que estão envolvidos em projetos de extensão, principalmente também, estão fazendo na universidade há longo de muitos anos. Então, me veio essa ideia de ir recolhendo, na medida do possível, pedindo aos professores que trouxessem aqui as suas obras publicadas, para a gente criar um espaço para elas aqui, que é a nossa estante. Então, assim, a gente tem um pouco de tudo que diz respeito às ciências humanas aqui no nosso estante autoral. Todas as obras, elas têm muito o valor, né? Igual, mas assim, o que é que eu posso destacar? Destacar uma obra aqui, uma obra antiga e que tem muito valor, né, para mim e para a comunidade, porque foi uma das primeiras obras aqui como produto de projeto de pesquisa e de extensão, que é esse livro didático, esse material didático para a educação básica, né, o primeiro ciclo, que é do Grupo Recôncavo, que na época foi organizado pelo professor Miguel Cerqueira dos Santos, professora Maria Conceição, né, professor Daniel, né, esses dois últimos já aposentados, e assim, que muito nos orgulha. O que muito nos orgulhou, que é organizado por mim, pelo professor André Estevam, professora Rosilda, né, da Geografia, que é esse Atlas do município de Santo Antônio de Jesus, direcionado para a educação básica, ensino médio. Olha, também destacaria, para a gente ir para o mundo das artes mesmo, o catálogo das montagens do grupo de teatro La Barraca, né? Do professor Francisco Silva e junto com o Ícaro Bittencourt, professor Chico, professor Paco, conhecido como nosso querido Paco. E aqui um catálogo belíssimo, que é um produto também de um projeto de pesquisa e de extensão ligado à arte, né? Com um pouco do histórico do que foi La Barraca ao longo de alguns anos, com as obras, com ilustrações, com fotos das peças que foram encenadas aqui no Santo Antônio de Jesus e não só. Venham visitar a nossa estande autoral, venham conhecer, venham ver a riqueza que é o Campus 5, a riqueza da potência das mentes brilhantes aqui, que são os nossos colegas.